Boa noite, queremos iniciar mais uma live agora, então vamos aguardar que o pessoal chegar Vamos ver se vai iniciar a nossa live aqui no Instagram também. Vou compartilhar com o pessoal no grupo, que nós vamos iniciar a nossa live aqui, tá bom? Só vou compartilhar aqui. Só um momento aí, enquanto que o pessoal chega. Vamos compartilhar. Vamos ver quem está que online agora. Vou compartilhar aqui com o pessoal que está chegando. Maria Cristina, oi professor, seja bem-vindo Maria Cristina. Já vamos iniciar, pessoal, tá bom? Só vou compartilhar no grupo aqui. Vivo para mais uma live. A eu não me lembro. Então vamos lá, pessoal. Só vou aguardar o pessoal chegar pra gente iniciar, tá bom? Beuisa Torres, boa noite, professor Márcio. É a mãe? Boa noite, mãe. Pessoal, só vou pegar aqui a paleta e já estou voltando, tá? Então vamos iniciar nossa live, né pessoal? Não podemos perder muito tempo. Está meio tardezinho, mas eu vou começar igual. Tem pouco tempo que eu nem falei para vocês, mas é importante estar tá aí, né? Lá vai ficar gravada. Quem não tiver presente depois pode assistir aí, tá bom? Então vamos lá. Vamos começar. Pessoal, na aula passada. A gente trabalhou ali na parte do... Deixa eu dividir essas duas telas. Entre Instagram. Deixa eu abrir a transmissão ao vivo no Instagram aqui. Aí. Agora também estou no Instagram, pessoal. E no YouTube, tá? Deixa eu separar essa tela. Acho que eu vou colocar essa tela aqui do lado aqui. Pra gente ir conversando, né? Pessoal, quem tiver no Instagram, quiser entrar no YouTube, você tem uma visão é, melhor da tela. Aparece a tela inteira aqui no Instagram. Ela corta a tela porque é... O vídeo aqui é na horizontal, né? E no Instagram é na vertical. Então me corta um pouco da tela, vocês não vão ver toda a aula completa. Alguma parte vocês não vão conseguir ver. Então quem quiser entrar pro YouTube, pessoal, entra pro YouTube aí, tá bom? Entra pro YouTube que nós vamos iniciar nossa live aí. Então vamos lá. Então vamos continuar com a nossa tela, vamos detalhar. Bom, agora nós vamos trabalhar na parte da alcalia, né, pessoal? Deixa eu puxar um pouco aqui, tem muita coisa, né? Assim ah, eu esqueci de pegar minha paleta, que eu coloco um vidro aqui em cima para trabalhar. Ah, tem outro aqui. Eu vou usar esse, aqui, esse aqui mesmo, esse aqui não. Eu vou usar outra paleta aqui, tem uma chapa de ACM, pode ser isso aqui mesmo. Então, tranquilo, eu vou pegar uma paleta, uma espátula para a gente pegar as cores. Vou ter que buscar, pegar uma espátula. Só um momentinho aqui. Então, vamos lá. Pessoal, eu, eu costumo. Usar umas cores mais básicas, né? Pra fazer. É pra fazer as cores mais escuras, geralmente eu uso um vermelho escuro e um verde escuro. Eu gosto do. Vou pegar aqui. Vou pegar esse que tá acabando. Eu vou pegar um verde VC, gente. E um vermelho mais escuro aqui. Vamos pegar aqui. Então é isso aí. A tinta tá seca. Eu vou jogar fora, né? Essa vai pro lixo. Aqui já acabou, já. Carreiras Fátima, maravilhoso. Pessoal, entra pro YouTube, pessoal. Quem tiver no Instagram, entra no YouTube, que é melhor pra vocês verem, tá? Não tá cortando a tela. No, no Instagram, ele corta a tela, tá? Ali. Vamos lá. Então, eu vou pegar aqui um pouquinho. Tô usando um verde vecida, gente. Vou limpar aqui. Vou colocar um pouquinho mais de... Maria Mauro Souza entrou. Mônica entrou. Francisco Freitas. Pessoal aqui no Instagram. Amina Franciano. Bastante pessoas aqui no Instagram, né? Entrou aqui. Então vamos lá. Vou pegar um vermelho escuro. Eu tenho um vermelho de cádmio escuro aqui. Pode ser, tá? Eu vou pegar aqui. Opa, olha, a tinta tá toda na tampa. Deixa eu dar uma limpada aqui. Subiu a mesa de tinta. Vou pegar então um pouquinho do vermelho aqui. Que é o vermelho de cadmo escuro. O vermelho de cadmo escuro com verde vessi, pessoal. Eu misturo, eu consigo um tom bem escuro, um marrom escuro para fazer tronco, essas coisas, tá? Então vamos pintar o tronco da árvore aqui. Vamos lá. Eu vou pegar um, Eu tenho uma régua lá, eu vou buscar rapidão enquanto isso. Só vão chegando aí. Deixa eu pegar ali. Assim mesmo, não achei, eu ia mostrar para vocês aqui. aqui tá perdido Minhas coisas tá tudo bagunçado Eu mudei a teoria de local. Mas vamos começar. Então, tranquilo. Ó. Tem uns pincelzinhos menores aqui. Tem esse aqui também. o né? meu godê de. Meu poder não tá aqui, eu vou pegar uma tampinha, vou pôr aqui. Vou colocar um pouquinho de água aqui. Como é tinta acrílica, gente, eu uso água. Tá tranquilo. Vou pegar um pincelzinho menor. para fazer. troncos ressecado vamos lá só estou escolhendo o material aqui tá pessoal tô separando aqui o material nós já vamos iniciar Tem começar aqui demora né escolher o material Vou pegar esse pincelzinho aqui, vou pegar esse mais macio aqui, então vamos lá, quem que chegou ali? Freitas Francisco, boa noite, não esqueça de dar uma dica de como iniciar um ateliê de pintura, o que não pode faltar, tudo bem, então vamos lá, vou tirar a sua dúvida aqui Francisco, Você fala um ateliê para um estúdio, assim, para a pessoa pintar, né? Seria isso, né? Não é uma loja, é um ateliê para vender quadro, né? É um estúdio para trabalhar, né? Então, na verdade, você vai precisar de um cavalete. Vai precisar de um cavalete, vai precisar de uma cadeira para você sentar. Vai precisar de uma boa iluminação, é muito importante, tá? O que é mais importante é uma boa iluminação. Uma boa iluminação é muito importante. Então vai precisar de uma boa iluminação e, né? Tem que ser uma, de preferência uma luz, uma luz assim mais natural, né? Uma luz mais natural. Não pode ser muito branca nem muito amarela também, que altera o tom. Pode ser uma luz que vai alterar o tom da, das cores na hora que você for pintar e não vai distorcer as cores. Eu acho que se eu não me engano se não me falha memórias, eu acho que é 5.500 Kelvin, se eu não me engano. A luz ideal para pintura, tá? É uma luz que não distorce, que ela aproxima mais do natural. Essas luz que tem fluorescente aí é 6.000 e poucos Kelvin, se eu não me engano. Ela é mais branca, né? Então ela muda um pouquinho. Então o correto é 5.500 Kelvin, se eu não me engano, tá bom? Feitas Francisco, sim. Ah, então tudo bem. Então é isso aí. Vai precisar de uma boa iluminação. Então aqui eu tenho a iluminação aqui para deixar bem claro, né? De preferência que não faça sombra, tudo isso aí na hora de você trabalhar. O, no, o ateliê, se você for trabalhar com tinta óleo, ele tem que ser bem arejado, tem que ser, assim, por causa do cheiro da tinta, bem ventilado, né? O ateliê é bem ventilado. E você vai precisar de uma, uma mesinha de apoio para você colocar as tintas ali. Vai precisar de paleta, pincéis. Então não precisa de muita coisa, não, tá bom? Um espaço aí mais ou menos aqui, deixa eu ver aqui um para começar aí um dois três por quatro e mais ou menos é um espaço ideal para montar um ateliê tá bom então é isso aí então tem que ser um ambiente calmo tá um ambiente que não tenha muita interferência para você se inspirar se ficar calmo sem muito barulho pessoas em toda hora entrando atrapalhando você então de preferência você tem que ter um sonzinho tá colocar um sonzinho uma musiquinha instrumental calma para você relaxar para trabalhar para se inspirar isso é importante também então é isso aí para ter um ateliê na minha opinião é isso aí, né? Um cavalete bom, um cavalete tem que ser firme, tá? Mas tem cavalete que é muito Esse cavalete mais baixo você vai pintar ele começa a balançar tudo e pular e vai correndo, então tem que ser um cavalete firme, né? Melhor para não que não balança muito. É isso aí, pessoal. E tintas, né? Tintas para trabalhar, então não precisa de muita coisa não. Aí depois é claro, se você quiser investir em mais material, colocar mais tintas melhores, um cavalete melhor, então tudo isso aí é bem-vindo. Mas, na verdade, é isso aí. Você tem que estar tá numa posição confortável tá, para trabalhar. Tem que ter uma cadeira boa, confortável, que você sente ali. Uma cadeira giratória, de repente, né? E um cavalete firme para você trabalhar ali, tá bom? É isso aí. Essa é a minha dica, tá bom, pessoal? Qualquer coisa aí é só perguntar, tá bom? É Freitas, não sei se eu respondi sua dúvida aí, Freitas? cisco-freitas, né? eu vou colocar aqui, verde-vesi e vou colocar um pouquinho de vermelho, tá? aí nós vamos obter um tom marrom excelente dica essa dica de iluminação foi genial é, o mais é uma das coisas mais importantes no ateliê é iluminação, tá? tem que ter uma boa iluminação, aqui, ó geralmente eu coloco, eu tenho um um softbox aqui atrás Tá bom? E para pintura para fazer live é mais complicado ainda, porque a, a pintura reflete, então você tem que ter um ângulo que não dá brilho, você não pode ter brilho, é mais complicado ainda. Se for só para pintar, beleza. Então eu tenho um softbox aqui, eu tenho uma luz bem grande aqui, bem iluminada aqui atrás também, aqui em cima, tem uma em cima e tem do lado esquerdo, tá? Mas tem que ser bem iluminado, tá? Tem que ser muita luz. Tô então, tranquilo. Por aqui. Se quiser apoiar aqui, eu vou usar uma reguinha aqui. Ó. Vamos supor. Eu tenho uma reguinha ali que é um, um ali para pintar. Ela é, que ela é própria para pintura mesmo. Geralmente a gente chama tento. Né? A gente fala tento que você pode fazer o seu ali. Eu ia mostrar para vocês como que é feito ali. Ó, você coloca aqui, ele não, não encosta muito e você vem aqui. Ó. Então é isso aí, né? Aqui é bom para você apoiar, né? Facilita, ajuda um pouco, tá? Então é isso aí. Saia Rodrigues, boa noite, professor Márcio Monteiro. Obrigado, viu? Obrigado, seja bem-vindo, Saia Rodrigues. Então é isso aí, gente, tá? Deixa eu. Deixa eu achar um negócio aqui. Eu podia... Só um minutinho, tá, gente? Alguém tem mais dúvida, pessoal? Pode perguntar aí, que eu tô aqui para tirar todas as dúvidas, tá? Isso aí. Eu poderia colocar aqui nessa mistura. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Vou pegar um azul escuro ali pra gente misturar. Eu vou usar o violeta. Pode ser até o violeta. Eu vou misturar um pouquinho do violeta com essa mistura aqui. Eu quero deixar esse tronco. Ele levemente azulado, tá? Então vamos colocar aqui um pouquinho de. Violeta. O violeta que eu tô usando é o violeta cobalto. Não, violeta permanente, tá? É o. Da marca Cor é do grupo 2. O número é 81. Violeta Cobalto, número 81 da marca Cor tá bom? Então é isso aí. É mais fácil para vocês identificar pelo número, né? Violeta cobalto, tá bom? É... Saia Rodrigues, linda paisagem. José Pinheiro, boa noite, Márcio. Amilson Gomes, boa noite, Márcio. Boa noite, Amilson, seja bem-vindo. Bom, gente, agora eu vou acrescentar aqui na mistura um pouquinho do violeta, tá? Eu, o tronco ele ficou muito verde. Então eu, eu gosto de deixar mais frio, né? Mais violeta, tá? Vamos deixar aqui uma cor mais. Mais violeta. Pra gente depois vir trabalhando com as outras cores. Vamos ver quem está aqui. Pessoal do Instagram, entra para o YouTube, pessoal. Melhor para vocês visualizarem, tá? Quem estiver no Instagram, entra para o YouTube aí que fica melhor, tá bom? Então vamos lá. Tranquilo. Então aqui, gente, eu fiz a a base da araucária, tá? Eu vou pegar um tom aqui, verde vessi, carmim, tá? Verde vessi, carmim. Carmim não, desculpa. É... Vermelho de cádmio escuro, verde vessi e violeta. Agora nós vamos marcar toda essa parte aqui do tronco, tá? Do, da folha. Onde nós vamos trabalhar fazendo toda a parte da copa da, da araucária aqui. Aqui nós estamos fazendo um pinheiro, né, aquela araucária, que ela está na bandeira aqui do nosso estado, aqui do Paraná, tá bom? Ela é símbolo. Se não me engano, tá na, é, um, é uma árvore símbolo. Aí. Tem muito aqui na nossa região, na região sul toda, né? Tem aqui. Tem bastante araucária. Então vamos. É uma uma árvore muito bonita eu adoro assim na paisagem fazer araucária eu achei era muito bonita mesmo então é assim aqui não precisa ser muito certo assim, tá então a pintura tem que ser mais nem eu falo para vocês aí tem que ter característica de pintura vou encontrar um pincelzinho fino Pra gente... Esse aqui é bom. Agora esses pincelzinhos bem gasto, assim. Eu vou fazer os troncos, tá, gente? Os, os galinhos, né? Vamos marcar aqui a questão dos galinhos. Quem que tá ali? José Pinheiro, boa noite, Márcio. Amilson Gomes, boa noite. Responde, né? Jean Renoir. A pintura demora quanto tempo para secar quando. quando... É, para secar usando aquela mistura de secante de cobalto ou de linhaça... Olha, é, José Renan... vai depender muito do tipo da da quantidade de secante que coloca, tá? Colocar muito secante não é bom porque o secante ele tira o brilho da tinta e às vezes pode até craquelar. Se você misturar uma terebentina... Aí a tinta fica mais fininha, mais fluida. Aí ela fica, seca mais rápido, tá bom? Mas aí depende muito também da camada da pintura. Se você joga uma camada grossa, aí ela vai demorar mais. Na parte fina, se você colocar um secante aí de um dia para o outro, 24 horas, ela tá seca ao toque, né? Não quer dizer que ela está seca total. Agora na parte grossa, onde põe o volume e tudo, geralmente eu gosto de misturar um pouquinho de secante ali com a... Colocar ali com óleozinho na, na, na espátula e misturar ali né, na paleta e levar. Aí demora mais ou menos uma semana, né? No óleo. Mas essa aqui eu estou trabalhando em é acrílico, tá? Não é óleo, não. Tá bom? É, Jean Renoiu Amilson Gomes, linda pintura. Parabéns. Pintando com amor. Boa noite para você. Boa noite. Boa noite. Seja bem-vindo, tá? Então vamos lá, pessoal. Ô, pessoal, eu vou mandar para vocês... Agora eu lembrei. Eu, eu montei uma comunidade... Tem meu curso lá e eu tenho uma comunidade que é. Eu vou até mandar para vocês aqui. Eu Vou mandar no grupo, só um minutinho, deixa eu pegar aqui. É uma comunidade onde vocês podem entrar gratuitamente, tá? Eu vou convidar vocês aqui para a comunidade. Aí lá vocês podem interagir lá. Tá bom? Eu vou convidar todo mundo aqui para a comunidade. Deixa eu mandar o link aqui na descrição. Eu só vou abrir aqui para me pegar o link, tá? Aí vocês quiserem participar da nossa comunidade lá, é, vai ser bem-vindo, tá? Deixa eu achar aqui. Aqui. Pessoal. Eu, eu colei aqui na, no chatzinho aqui o link da comunidade, tá? É gratuito para participar. Pode entrar na comunidade lá. Eu vou estar tá sempre postando conteúdo lá. A gente vai interagir lá nessa comunidade, tá bom? Então entrem aí, por favor, pessoal. Ajudem a divulgar aí a comunidade. O link é acima, tá? Saudade de ver suas pinturas. Estava fora do Brasil. Agora, graças a Deus, estou de volta para minha cidade, Rio de Janeiro. Seja bem-vindo, é, Sayon Rodrigues. Seja bem-vindo, tá? Que bom, tá? Eu vou fixar a mensagem, tá? Eu fixei a mensagem aqui, então vocês podem participar da comunidade aí. Deixa eu ver quem tá aqui. Amilson Gomes, você costuma invernizar as suas telas? Quanto tempo você espera para envernizar? Olha algumas telas, tá? Eu vou explicar para vocês como que tem que ser, é, qual que é o processo para invernizar. Para você invernizar uma tela tem que ser um tempo assim de seis meses a um ano. Por quê? Porque a tinta ela seca a superfície, mas por dentro da, da camada pictórica ali ela fica é, molhada, tá bom? Então se você passar um verniz ali, o que acontece? Você vai impedir que que o oxigênio? Porque assim, como que a tinta seca? Ela o oxigênio penetra dentro e aí a tinta evapora, entendeu? Ela faz uma evaporação para secar a tinta. Então, quando você em verniz antes do tempo, o verniz cria uma película, ela impede que o oxigênio penetre dentro da tinta e e aí não causa, não seca, ela demora, não vai curar, porque o verniz vai impedir o oxigênio penetrar, né? O que acontece? O que pode acontecer é da tinta craquelar. Craquelar todo dá problema na pintura, tá bom? Então, geralmente, quando o artista quer envernizar uma tela antes desse, desse período, o que, que pode ser feito? Tem um verniz chamado verniz de retoque. O, a, o Wilson e Newton tem esse verniz aí. É um verniz, ele é um pouco mais caro, né? Geralmente, os importados têm um retoque. O nacional, não sei se tem, não. Geralmente, as, as empresas importadas têm. Você passa esse verniz de retoque, pessoal... Ele secou no tato, você passa esse verniz, beleza? Pode deixar. A tinta vai curando. Depois de seis meses a um ano, o que, que você vai fazer? Aí você vai passar o verniz final para finalizar, tá bom? Depois do verniz de retoque. Mas o, o certo é esperar esse tempo. Se você não quer esperar, você passa um verniz ali de retoque. Depois desse tempo, você passa um verniz para finalizar, tá bom? Saia, Rodrigo? saia de Tá fora do Brasil, então. Estou de volta, já li. Então é isso aí. Amilson, é, não sei se a minha resposta aí te ajudou, tá bom? Então é isso aí. Qualquer dúvida é só perguntar aí. Eu vou. Agora nós vamos é, fazer os galhos da ao cara, tá, gente? pincel que tá muito grosso esse aqui é bom Vou pegar um pincelzinho mais eu costumo pessoal pegar um pincelzinho quando ele tá meio ruinzinho assim eu gosto de dar uma lixadinha nele passa uma lixa aí ele fica mais fácil para você ele fica fininho fica melhor para você fazer esse detalhe tá eu gosto de lixar eles Vamos lá, vou continuar aqui, tá? o Milson Rodrigo, isso mesmo. Parabéns, ajuda muito. Obrigado, viu? Então, que bom. Espero que tenha ajudado todo mundo aí. Então, é só perguntar, tá, gente? Tem dúvida, pergunta aí, tá? A gente está aqui para tirar todas as dúvidas. Então, vamos lá. Tudo bem. Bom. E essa é a primeira etapa, né? Deixa eu dar uma. Eu vou pegar aqui, gente, ó. Eu gosto de marcar a sombra, tá, gente? Marcar a sombra da. Opa! Quando nós vamos trabalhar aqui? Depois ainda. Tranquilo. Agora, o que, que a gente vai fazer? Nós vamos dar uma, uma luz, jogar uma luz ali para a gente iluminar essa parte mais. Essa parte do tronco mais clara. Então, para isso, eu vou pegar aqui, ó. Eu já estou aqui com a cor aqui, que é o amarelo de óxido transparente, tá? Eu vou colocar um pouquinho do amarelo de óxido transparente. Aí, eu vou acrescentar um pouquinho de branco. Ah não, isso aqui não Deixa eu tirar. Eu vou acrescentar um pouquinho de branco, gente. Eu tenho aqui um pouco de branco de titânio, tá bom? Branco de titânio. Vou colocar um pouquinho de branco de titânio. Agora nós vamos fazer um tom mais claro, um tom assim parecido com uma cor de pele, sabe, assim um tom pele. Pra quê? Para a gente pegar e iluminar o tronco. Então eu vou pegar aqui ó amarelo, um pouquinho do vermelho, tá? Amarelo de óxido, um pouquinho do vermelho e agora eu vou acrescentar branco. E mais amarelo. É um tomzinho mais pele, mais rosadinho tá? agora com esse tom esse pincel até é grande, eu tinha um pincelzinho menor deixa eu ver aqui acho que não tá aqui pincelzinho excelente para isso aí Então nós vamos iluminar o tronco, né? Primeiro eu vou acrescentar um pouquinho de violeta, tá gente? Eu vou colocar aqui. Vou pegar de baixo para cima. Um pouquinho de violeta nessa mistura. Eu vou... é clarear vou clarear toda a parte do tronco na parte mais assim na parte que tem próximo da copa eu deixo mais uma luz mais fria mais roxinha né porque tá na sombra aí na parte mais clara onde tem luz eu vou acrescentar esse tom aqui. Aí eu vou clarear aqui. Aí aqui nós vamos. pegar essa parte aqui vamos clarear bem ele. Vamos clarear bem, né? Vou pegar esse tom mais violeta. Aqui na parte de baixo vamos deixar mais escuro, tá, gente? A parte de baixo mais escuro. E aí nós vamos começar a clarear a parte de cima. Vou pegar aqui um pouquinho um pincelzinho menor. O um pincelzinho. O pincel tá fechado, tá? Desculpa aí, pessoal, não é, sei que não é higiênico isso aqui, mas ó. A gente faz aqui, ó, com a boca mesmo assim, o pincel fica fechadinho, tá? Agora eu vou pegar um pouquinho de desse tom mais claro, tá, gente? E vamos clarear. Vamos clarear os pontas do tronco, né? Eu posso colocar mais um na ponta também eu vou clarear. automaticamente eu, bom automaticamente não eu vou pegar um tom mais escurinho e vou escurecer um pouquinho aqui no tronco tá que aqui clareou demais lado esquerdo que eu vou deixar mais claro vou pegar agora um tomzinho um pouco mais claro tá eu vou pegar um pouquinho desse amarelo deixar um pouquinho mais quente a cor Preciso de uma luz um pouquinho mais forte. Mas eu acho que eu poderia até dar essa luz aqui depois, na hora que eu tiver pronto, tiver feito o a copa, tá? A copa das árvores. Vou dar uma luz aqui, eu vou pegar então um pouquinho do verde-esmeril, si, vou acrescentar aqui com amarelo óxido de cromo, gente. E até um pouquinho desse tom mais pele que eu tenho aqui. mais amarelo vou deixar uma forma aí. bem queimada bem neutra né que a gente fala eu vou pegar um pincel ó. o acrílico é o seguinte já tem que colocar direto na água deixou um pouquinho ele já começa a secar já o pincel um pouquinho que esquece fora assim da água, da, da água ele já começa a secar né É, a Milson Rodrigues, já viu o Elton Brunes fazendo isso aí? É verdade, não é verdade mesmo. A gente usa. Fica fechadinho. Agora eu vou pegar aqui esse tom, gente. Ó. O que nós vamos fazer? Nós vamos clarear as pontas ó vamos pegar esse tom aqui nós vamos jogar aqui e vamos começar a clarear as pontas aqui por cima dando luz aqui por cima né fazer toda essa parte ali. Vamos jogar o tom mais claro. Ó. Vamos montar aqui a copa da árvore. A princípio aqui eu jogo um pouquinho mais mais claro, depois em alguma parte eu vou ter que escurecer eu jogo por baixo aqui, por exemplo. Vou pegar um escurinho, vou fazendo por baixo aqui ó. Algumas aqui também aqui mais claro. Também isso aí. Bom. Aqui nós fizemos a a base, né? Do, do araucária aqui, tá bom? Nós vamos trabalhar com outras cores aí. É... Deixa eu ver aqui. Ivanildo Pereira, parabéns, muito top. Carlos Vituli, boa noite, Márcio. É, que viu você é, que viu você usou para fazer a vegetação ao fundo e as cores do telhado e casinha o Carlos é aqui no canal eu tenho outras aulas eu da sequência aqui tá você pode entrar ali nos outros vídeos ali que eu tem passo a passo todo o detalhe ali tá bom tem aula completa essa aqui eu acho que é a segunda aula né segunda aula que a gente... terceira aula né Acho que a primeira aula a gente fez um esboço ali, depois começou a colorir essa terceira aula, se eu não me engano, tá? Aí tem lá tem passo a passo aqui, mas ali geralmente eu usei, deixa eu ver se eu me lembro aqui, eu usei azul celeste com um pouquinho de terra de cena queimada, eu acho que foi, para fazer o fundo ali, depois um pouquinho de verde inglês com um pouco de azul, se eu não me engano, azul celeste, se eu não me engano, tá? Mais ou menos isso aí. Mas dá uma olhada no, nas outras aulas ali, tá bom? No vídeo, no canal ali tem as outras aulas ali. Aí lá tá detalhado os detalhes, né? Está bem detalhado ali. Tranquilo. Agora o que, que nós vamos fazer? Eu vou pegar aqui um pouquinho mais de ocre, gente. De ocre não. Isso aqui parece ocre, por isso que eu falei ocre. É... Um pouquinho mais desse tom aí de... dióxido de, de cromo avermelhado, nossa, essa cor é muito não tem poder de tingimento né, eu misturei aqui não deu nada Vamos ver se vai ficar bom eu vou ter que pegar um pouco mais de outra cor aqui deixa eu levar lá na paleta e ver como é que vai ficar, né tem uma coisa a gente olhar na mistura Outra coisa é a gente levar lá na paleta, depois levar na pintura e ver como é que fica, né? Porque você misturando na paleta é uma coisa, na verdade. Resumindo: não, Isso aqui não tem nada. Eu vou ter que pegar uma cor mais, mais forte para a gente iluminar isso aqui, senão não vai. Essa cor não tem muito poder de luminosidade. Eu vou pegar um pouquinho do verde inglês claro aqui. Vou acrescentar um pouquinho de amarelo normal, tá? Acrescento um laranja também. Pra gente fazer essa parte mais iluminada aqui. Vou acrescentar um pouquinho desse amarelo aqui. Agora sim, vai ficar mais um pouquinho mais desse aqui para dar uma queimadinha no tom agora sim vai ficar bom então vamos pegar agora gente nós vamos iluminar a parte de cima aí para uma luz mais intensa né vamos pegar esse tom aqui Nós vamos jogar nas pontas. Vamos deixar as pontas aqui, gente, bem mais claro. Isso aí. Eu vou pegar esse tom aqui de sombra, né? Mais escuro. Vamos. Aí, fechando isso aí. Bom, agora eu vou começar a fazer alguns detalhes na casinha. Depois eu vou jogar uma luz mais intensa ali, tá bom? Então vamos lá. Calor, né, João? Está quente, hein? Então vamos lá. Agora eu vou pegar um pincelzinho pequeno. Pode ser esse aqui. Eu vou detalhar a casinha, tá? Deixa eu ver quem tá aqui. Shunic coru. É... Olha, eu não uso água ras não, viu? Você fala pra diluir a tinta. Geralmente eu uso óleo de linhaça, secante e telebentina. Essas três misturas, né? para lavar água rasca pode ser para lavar os pincéis, né? Então vamos lá. O telhado aqui eu creio que deixa, eu não lembro mais que eu faço um monte de mistura, mas isso aqui você pode usar um, um pouquinho de laranja com um pouco de verde de né? Para ficar mais queimadinho um pouquinho. Depois joga um pouquinho de branco ali, faz um tom mais pele para dar luz, né? É, pelo que vejo, trabalhar com acrílico oferece menos risco à saúde por ser a base d'água, é isso aí oferece muito menos risco é, na verdade não oferece nada, né? a tinta é, não tem cheiro, nada, é ecologicamente correta não tem, não tem nenhum risco para a saúde, o acrílico vou pegar um pincelzinho preto um marronzinho Eu vou fazer os detalhezinhos aqui, tá? Fazer uns contornos aqui, pra marcar a sombra e eu vou. agora eu vou começar nós vamos detalhar né gente vamos fazer uns detalhezinhos. uma coisinha para deixar a pintura mais na casinha melhorar né dar uma melhoradinha na casinha até um tomzinho mais de pele aqui até com um pouquinho de branco vamos fazer aqui o Acabamento bem na ponta da telha. Isso é carregado. Bem. Pegar um tomzinho mais violeta um mais de verde marcar a sombrinha aqui mais mais marcada, né? Do beiralzinho aqui. Também eu vou escurecer mais. Isso aí. Eu vou apanhar um pouquinho mais de escuro, gente. Eu vou deixar essa parede mais escurinha. Vou deixar mais atrapalhado aqui, né? Sujar mais ou menos a beirada aqui. aqui. Também eu vou dar uma sujadinha. É isso aí. e pegar um pouquinho mais de amarelo e branco, gente. Vamos trabalhar aqui nessa. Mais amarelinho. Pode colocar uma tinta bem carregada, mais grossa, né? Então aqui a gente vai. que eu estou jogando um pouco de luz a mais aqui, né, para realçar mais. e Também a mesma coisa. Ó. Deixa mais marcado, tá? Uma luz mais forte. É, Vitor Victor, é, Victor, Victor Tela, eu também pratico pinturas e estou quase chegando a esse resultado. Obrigado, viu? É, que legal, quer dizer, que legal. É isso aí, Vitor Tela, Boa noite a todos. Tem que dar uma passada aí no seu perfil pra gente dar uma olhada aí. Cadê o... Então vamos dar uma olhada ali? então vamos lá então é isso aí gente né Vou pegar um pincelzinho zerinho, gente. O pincel fica fora d'água e já vai secando. E o zerinho, se deixar dentro d'água, ele começa a entortar ali, né? As cerdas. Vamos pegar aqui um pouquinho de... O amarelinho da gente. Vamos lá. Vou mexendo aqui nos detalhes aqui do no, no telhado. Vou jogar uma luz no meu beiral, né? Vou jogar aqui também em cima. isso aí bom vamos pegar um pouquinho de azul gente deixa eu pegar um pouquinho de estou usando aqui é o azul celeste tá vou pegar aqui vamos pegar um pouquinho de azul celeste o francisco é, freitas freitas francisco que tipo de pincel é indicado para acrílico né olha geralmente uso um pincel de cerdas mais dura mais tipo esses cerdas naturais mais comum para fazer fundo né porque eu, para esparramar a tinta depois para acabamento uns pincelzinho mais macio para para dar detalhe né para detalhar é melhor não que é melhor né ele é mas é verdade mas é o mesmo pincel de óleo né o pessoal tem gente que fala que tal pincel é melhor mas é o mesmo de óleo eu uso um para detalhe, eu uso um pincel, pincel macio no caso como essa telinha é pequena né? eu uso um pincelzinho macio Beiralzinho da casa. Ou da porta, né? As, as, as vistas, né? Ou mata junto tem gente que fala. Vista, mata junta. Aqui, ó. Eu vou deixar em, um detalhe pra você. Aqui nessa divisão tem uma sombra, então um pouco... Aqui é um pouco mais escuro, tá? Eu vou pegar esse tom mais escuro aqui. é a porta, né? Um pouquinho por dentro mais escuro. E aqui tem um contornozinho. Ó. Isso aí. Mesma coisa aqui também, tá? Vamos manchar aqui um pouquinho por dentro aqui mais clarinho mais claro, jogar um mais clarinho por cada luz, né? Então é isso aí. Aí agora nós vamos trabalhar na parte da eu poderia fazer um chaminézinho, uma fumacinha. Fica legal aqui no fundo. Eu vou fazer isso aí. É então, um chaminézinho fumacinha. Vamos fazer um chaminézinho, pessoal? Chaminézinho? Então eu vou pegar aqui um pincelzinho aqui. Vou fazer aqui atrás. Vamos fazer, fazer de conta que tem um fogãozinho além aqui. Né? Vamos pegar um pouquinho mais claro aqui. Vamos... Vou jogar uma luzinha aqui. Aí vamos pegar um pincelzinho com branco, com azulzinho aqui, Faz tempo que eu não faço fumacinha, gente. Um pouquinho de branco. Aqui, na verdade, é mais intensa. Aí ela vai esfumaciando aqui. Ó. Aí. É isso aí. Nós vamos pegar um pincelzinho pequeno. Pode ser esse aqui mesmo. Vamos fazer a parte de sombra aqui, ó. Aqui no beiralzinho da casa. Minezinha, muito pequenininho. Vamos ver, Johnny Buarque Vasconcelos. Boa noite professor. Parabéns por mais essa obra linda. Obrigado Johnny. Então vamos lá. Tem bastante coisinha, hein né, gente? Tem bastante coisinha. Pegar um tom mais azuladinho aqui, ó. Com, com esse pele, né? Aí eu vou fazer algum tronco de árvore aqui. Deixa eu marcar aqui esse tomco, vamos ver. Isso aí. Vamos marcar aqui. Pincelzinho fininho, né? Pincelzinho mais velhinho. Aqui mais frias cores. galhos aqui por trás também pode fazer um galinho bem suave, alguns galinhozinhos. É isso aí, bom, agora, a gente. Dione é, Boar, boa noite professor, parabéns por mais essa obra, né? Já respondi já. Agora nós vamos começar a trabalhar. Vamos pegar, pegar um verde vencida. Um pouquinho de violeta. Violeta verde ver Vamos ver isso aqui. vou então tá, um, realçar essa vegetação aqui de azul por cima. Vamos deixar a vegetação mais por cima e por baixo tem uma sombra né aí nós vamos acrescentar mais azul aí com essa sombra aqui nós vamos aqui com esse tom nós vamos projetar a sombra aqui na estrada né nós vamos pegar aqui também opa Também nós vamos fazer essa sombra Vou pegar um pincelzinho pequeno para gente pegar aí tom escurinho. Vamos trabalhar no barranco ali embaixo de ver se carminho de violeta. Nós vamos trabalhar. Vamos marcar aqui um escurecer mais no primeiro plano aqui. Aqui nós estamos que escurecer aqui também, ó. Eu vou eu trabalhar mais aqui agora. Ó, na parte da sombra, gente. Geralmente na onde tem pedra, essas coisas, eu vou fazer umas pedras, né? Eu vou fazer elas mais puxadas assim mais lilás, mais puxado assim pro azul, porque ela tem que ser mais fria, tá na sombra, né? Então eu vou fazer um tom mais lilás, ó. Mais roxinho assim. Vou marcar algumas pedras que tá mais na sombra. As que estão na luz tem que ser mais claro. Aqui também na sombra eu vou deixar mais mais roxinho. Mesma coisa aqui também eu vou jogar um tom mais. por cima, fica bonito. Vamos fazer uns tom mais roxinho. Vou deixar mais. marcado aqui, tá? No primeiro plano. Vamos jogar essas pinceladas desse tom puxado para o roxo. depois nós vamos jogar luz, né? Mais luz ainda, tá? E também, gente, ó. Vamos jogar um pouquinho mais de Nesse tom puxado mais pro roxo. Mais escurinho aqui para fazer um divisão aqui, né? aí bom agora nós vamos jogar uma luz mais intensa bom agora pessoal é hora da gente trabalhar com bastante luz tá então agora nós vamos analisar todo o trabalho nós vamos é, colocar o máximo de luz que a gente puder que é isso que vai deixar a pintura bonita tá então vamos lá Vamos analisar o trabalho e nós vamos é, deixar as, as entradas de luz, tudo que tem luz aqui, nós vamos deixar muito mais marcado, tá? E com isso a gente pode ter até o, o auxílio de uma espátula. Então, tá bom? Nós vamos usar aqui um branco. Até com o auxílio de uma espátula a gente pode fazer isso aí. Então vamos lá. Vamos trabalhar toda a luz, tá? Só que tá no Instagram pessoal quiser entrar no YouTube mudar lá melhor para vocês verem tá vou pegar um pouquinho mais de branco com um amarelo joga um pouco de amarelo para jogar uma luz saia Rodrigues muito lindo professor obrigado Vai ficar bonito né então aqui eu vou pegar esse papo gente ó eu vou carregar mesmo aqui ó então, isso eu vou deixar Deixa bem iluminado, tá bom? Isso aí. Aí, gente, nessa parte aqui da sombra, nós temos que jogar uma luz também na parede. Só que a gente tem que jogar uma luz mais fria, tá? Mais azuladinha. Eu vou pegar aqui um pouquinho de azul com branco. Um pouquinho dessas misturas aqui de violeta, de desse tom mais pele. Então aqui a gente vai... É mais violeta, né, gente? Opa! Ela é muito pequenininha, né, pessoal? Essa tela pequena é mais complicadinha para trabalhar, hein? Aí. Nós vamos jogar um tom mais frio, né? Pincela. Vamos jogar um tom mais verde aqui. No rodapé. Como se fosse um musgo, né? Trabalhar mais aqui. Pegar esse tom mais azuladinho, mais frio. achar mais marcado mesmo assim tá fica mais bonito ele ficar alisando muito Vou pegar esse tom mais azulzinho mais pele aqui deixa eu ver aqui né? na abertura da casa aqui pegar um pouquinho de, de tom mais de pele mais marrom mais frio. Beleza. Agora eu vou pegar um pouquinho mais de branco. Pessoal, aproveita aí, já dá o like já, pessoal, compartilha aí com o maior número de pessoas, vamos fazer esse vídeo chegar para mais gente, né? Vamos compartilhar aí, tá bom, pessoal? Muito claro, hein, gente? Deixa eu jogar um pouco mais escuro aqui. De pele, né? Deixa bem marcado assim, tá? não um tom mais azuladinho. bem marcadas isso aí bom agora nós vamos fazer uma luz mais intensa ali na parte do da grama colocar um pouco mais amarelo com verde e branco e geralmente o que que eu gosto de fazer eu gosto de meter a espátula ali e já clarear bem vamos pegar a espátula aqui gente eu venho com o pincel espátula aqui gente vamos iluminar essa parte aqui Aqui também mais intenso né gente eu gosto de trabalhar com espátula já vamos clarear esse tronco também tem bastante coisinha aqui e depois eu pego um pincelzinho menor gente pode ser até esse aqui mesmo eu venho aqui na onde que a gente espatulou. eu dou uma bagunçadinha dou umas pinceladinhas Vamos jogar um pouco mais forte. Sujadinho no tronco. Mais escuro, né, gente? mais baixo aqui nós vamos escurecer mais ó espincelado assim mesmo eu vou pegar um tom mais azuladinho Também aí, nós vamos começar a iluminar mais, né? Bom agora gente pegando esse mesmo tom vamos pegar aqui nessa parte de baixo aqui da dessa vegetação vocês notem que ela está bem iluminada aqui não está a parte do, do, do da grama da vegetação aqui a esteira, ela está bem iluminada então essa árvore aqui, ela tem que estar tá com essa incidência de luz forte pegando aqui, uma luz bem intensa. Então, nós vamos ter que pegar essa luz e subir também no tronco, nas árvores aqui, para ficar tudo meio padrão, como se fosse essa luz intensa pegando aqui. Aqui também, né? Então é isso aí. Aí ali a gente jogou uma luz mais intensa, né? Ó, ah, tem uma araucalhazinha lá no fundo. É isso aí. Ficou bastante iluminado, né? Eu gosto de... Minhas pinturas bem iluminadas. Sempre eu vou jogando luz. Trabalho bastante. Agora eu vou pegar esse tom aqui, ó. Vou... Vou dar uma sujadinha aqui. Mais um pouco desse verdinho. Vamos trabalhar nessas araucárias, né gente? Vou pegar esse tom aqui um pouco mais clarinho. Esse verde mais clarinho aqui. Vou pegar por cima. Vou clarear essa daqui. Eu vou pegar um pincelzinho menor. E vou subir ali o tronco dela. pra depois a gente Eu vou pegar um tom um tom mais clarinho, gente. Esse aqui, vou misturar nesse amarelo uma, amarelo clarinho com pele aqui. E vamos esclarear o tronco, né? Vamos deixar esse tronco mais iluminado. Aí eu depois eu pego com o canto da espátula. Pego a espátula com o cantinho aqui, ó. Eu gosto de fazer isso aqui com espátula, gente. Com espátula aqui também. Stronco, eu gosto de espátula também. Eu gosto de jogar. Luz mais clara nas pedras. Onde é mais claro, mais luz, né? Isso aí. E agora nós vamos pegar a mesma mistura, gente. Vamos fazer a mesma mistura, hein? Esse amarelinho aqui. E um pouquinho mais de pele. Nós vamos pegar agora o tom mais claro. Vou pegar esse tom mais claro aqui. Ó. Vou colocar aqui. Mais claro também aqui. Nós vamos. Opa! E aqui nós vamos trabalhar nessa parte do da luz aqui, né? Vamos clarear mais aqui. Eu vou trabalhar mais aqui, ó. E aqui a gente foca bastante nessa luz aqui, né? Nós vamos pegar o, o mais claro aqui também. mais clarinho também vamos jogar uma luz mais clara principalmente aqui na mais baixa né então uma luz mais intensa isso aí é, é isso aí gente então é isso aí pessoal tá bom e essa foi a live de hoje aí Espero que vocês tenham gostado. Tá bom? Então é isso aí. Até a minha pequena é 30-30, né? É mais complicadinho para trabalhar, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado. E até a próxima live, viu, pessoal? Vou encerrar ali para não ficar muito extenso. Até a próxima live aí. Bom? Pessoal, entre na comunidade aí, tá? Eu mandei aqui o link da comunidade. Quem quiser entrar, tá bom? Mandei aqui no Instagram também. Isso aí isso aí É isso aí, pessoal, tá bom? Vou encerrar aqui no Instagram. Calor, né, gente? Tá muito quente. Sala fechada, nem liguei um ventilador lá. Deixa eu ver quem tá aqui. Tá bom, pessoal? Boa noite, é aí, então. Pessoal, tá bom? Vou encerrar aqui no Instagram. Tá bom. Então é isso aí, pessoal. Boa noite, tá? Enquanto isso, eu vou, eu vou guardando o material aqui, tá, gente? Então é isso aí. Essa foi a live de hoje, tá? Encerrei. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, vocês deixem nos comentários, tá bom, pessoal? Pode deixar lá na comunidade lá. Entre na comunidade lá, pessoal. O link tá aí. A comunidade é de graça, tá bom? Pra participar, não paga nada. Tá bom? Eu vou limpar tudo isso aqui. Enquanto isso, tá bom, pessoal? Então, fiquem com Deus. Uma boa noite, pessoal. Tchau, tchau. Até a próxima live.